Parece a voz do Petrov. Espero que o cérebro daquele otário não tenha se espalhado pelo chão. Acesso concedido. Parece que houve uma violação de confinamento na oficina de algas e alguns materiais experimentais vazaram. Isso vai nos ajudar.
uma música meio estranha, mas curti a voz da garota. É uma rádio do futuro? Sim, é. O professor Lebedev, da Academia de Consequências, desenvolveu um algoritmo não linear baseado nos princípios da matemática quântica não comutativa. Com quem você está falando? Perdoe-me. Explicarei com termos que você possa entender. A Academia de Consequências encontrou um jeito de calcular ondas de rádio musicais do futuro. Elas não são realmente captadas. Afinal, isso não é uma máquina do tempo. Legal. Esta é a Luna, um tipo de fechadura. Vai abrir assim que todos os buracos tiverem canisters de solo lunar neles. Vocês, espertões, adoram umas fechaduras chiques, né? Vou procurar alguns canisters. O que temos aqui? Aí está você, meu bem. Senti tanto a sua falta. Já dei um pé na bunda daquela luva idiota. Não conte com isso. Eu amo quando você fica bravo. Sim, tão nervosinho. Acaba comigo, acaba. Eu fui uma garota muito má e dei cabo de outro pervertido. Quê? Você matou outra pessoa? Seu monstro! Fazia tanto tempo que você não entrava em mim, garotão. Eu tava tão sozinha, tive que extravasar. Chega! Isso não vai acabar nunca! Não fica nervosinho por causa de coisas tão pequenas, meu bem. Eu tenho um presente. Prometo que você vai gostar. Meu sonho é te desligar, mas infelizmente preciso da sua ajuda. Curtiu, meu bem? Me esforcei tanto. Isso é legal, de verdade. Mas tem como você parar de matar gente? Eu não consigo resistir. Só se esforça mais, tá bem? Alexander Nostremo, por favor, apresente-se à central.
Charles, o que o Petrov quer com a reparadora? Por que aquele doente tentaria assumir o controle da Nora? Por que ele precisaria de armas, aliás? O cara tem robôs lutando por ele. O traidor percebeu que os funcionários vão se defender quando atacados por robôs hostis. E que os soldados da instalação vão tentar conseguir armas mais poderosas. Ele deve ter ficado com medo de alguém encontrá-lo e meter bala nele por ser um traidor, filho da puta. Pode ser. Independentemente disso, o Petrov não conseguiu botar as mãos numa reparadora. Ainda assim, os algoritmos da Nora foram corrompidos da pior maneira possível. Achei um. Mais outro. Mas é claro que o último canister está enfiado no cu do universo. Isso acontece com todo mundo ou só comigo mesmo? Pronto. Acho que funcionou. Esse lugar é imenso. E é a cara do Setinov. Mas onde está? Este é o arquivo de sementes, a alma do complexo Vavilov. Amostras de sementes de todos os tipos de plantas estão armazenadas aqui para que sejam cultivadas na Lua e em Marte. Esses experimentos incríveis e únicos correm risco de se perderem para sempre. Então, o que vai ser, Major? Armas?
Autorização. Major Nechaev, codinome P3. Acesso concedido. Não ouvi nem um pedido de desculpas. Carniça defumada. Eles estão bem defumados mesmo, Major. Cala a boca, Charles. Esse não é o momento.
Acesso concedido. Autorização. Major Net. Acesso concedido. Autorização. Major Netiae. No sistema de segurança. Evacuem o banco de sementes imediatamente.
não interaja com os robôs. Evitem interação com os robôs do complexo a todo custo. Sei que tá aqui, Petrov. Você não tem pra onde correr. Te dou 10 segundos pra se entregar. Olha aqui, seu vira-lata sem cérebro. Sim, agente, essa gravação é pra você. Dá pra te ouvir fazendo barulho no armazém. Você nunca vai me levar com vida, então olha só. Você não faz ideia do que tá acontecendo aqui. Quem é o vira-lata sem cérebro agora, hein? Pelas leituras biométricas, é o Petrov. Ah, é? Carniça defumada. Merda. É ele mesmo. Eu imaginei que fosse terminar assim. Mago, aqui é o P3. Responda. Aqui é o Mago. Encontrou o Petrov, meu rapaz? O corpo dele foi decapitado. Uma empilhadeira transformou a cabeça dele numa morcela. Mas que droga, filha da puta. Ela tinha todos os códigos que eu teria usado para acabar com esse pesadelo mais rápido do que você imagina. Sinto muito, Dr. 79. Cheguei tarde demais. Então teremos que resolver o problema de outra forma. Me diga, ele estava usando anéis? Dois anéis dourados? Não, senhor. Só tinha uma vela. Entendido. Preciso que informe o VVC imediatamente, P3. Temos problemas maiores que o Petrov. O que pode ser pior que o Petrov? Stockhausen vai conseguir te explicar melhor lá no VVC. Vá logo, pois temos pouco tempo. Foi claro, meu rapaz? Não fale comigo. Entendido, Mago. A caminho.
Autorização. Major Nechaev, codinome P3. Acesso concedido. Gerador de energia CNT4 inadequadas. Não é possível gerar eletricidade. A energia das velas não é o suficiente para energizar o portão principal. Mas instalá-las ativou um sistema que fornece polímeros especiais para o sistema de suporte à vida bétula. O sistema de suporte à vida tem 4 funções principais. Manter a temperatura ideal, eliminar insetos... Em outras palavras, 4 colunas, 4 canisters. Problemas relacionados ao tabagismo têm se intensificado desde a guerra. E o camarada... Charles, eu tô na oficina quente. Vou virar uma carniça defumada se eu ficar muito tempo por aqui? Não. As mesas de laboratório na oficina quente ou termário exigem altas temperaturas. Mas a temperatura dentro da própria oficina é bastante confortável. E Stalin só colocou lenha na fogueira com aquele cachimbo dele. Agora, nossa nação está refém de um vício prejudicial à saúde. Eu sugiro introduzirmos um tipo especial de tabaco no mercado. Ele quase não contém nicotina e é totalmente livre de alcatrão. E o mais importante, ele introduz uma versão gradual ao ato de fumar. É barato de produzir e pode facilmente substituir o tabaco comum. Podemos ajudar 2/3 dos fumantes soviéticos a vencer esse hábito em 5 anos. Salvando dados. Lembre-se, os familiares dos condenados por distribuição não autorizada de informações serão processados.
Puta merda, de onde vieram todos esses monstros? Uma mera hipótese, mas suspeito que sejam os corpos de soldados mortos infectados pelos Protos. Uma porra de hipótese? Tá de sacanagem comigo? Qual? Parece que ninguém vem nesse lugar há uma década. Pode ser devido à avaria no sistema de modulação gravitacional ou à produção excessiva de fertilizantes polímeros. Isso aqui parece um forno! Chama isso de confortável? A temperatura na oficina parece ter subido para um nível extremamente alto. Beleza. Ele deve estar numa sala por aqui. Atenção todos os funcionários. Ouçam esse zunidor e deixe-no onde ele está. Ele deve lembrar a todos que é expressamente proibido levar espécimes de planta para casa. Inclusive espécimes aparentemente inofensivos. As flores dos laboratórios podem ter desenvolvido traços genéticos potencialmente nocivos à qualidade de vida. O que cresce no laboratório fica no laboratório. Ah!
Autorização. Major Nechaev, codinome P3. A caldeira está muito quente, não dá para tocar nela. Preciso dar um jeito de esfriá-la por dentro. Como é que entro no cano? Encontrei a abertura. Segure isso pra mim, por favor! Thank you.
O que faço agora? Arrasto essa merda pra caldeira sozinho? Funcionou. Só faltam mais dois. Credo, tem certeza? Ainda bem que a abertura do cano está logo na sala ao lado e não perto da bétula.